maldición. Esa hembra es mala, esa hembra se da daño, esa hembra no quiere, esa hembra te miente. Esa hembra es mala, trae veneno en los labios, su caricia es insulto. Aquela moça que veio da outra vez não apareceu mais aqui. Você já sabe, Lena, se essa tal de Paloma aparecer por aqui, você me avisa imediatamente. Ah, tá. Ah, quem veio foi a sua mãe. A minha mãe? Ela esteve aqui? Sim, ela veio bem cedinho e ficou conversando com o seu Arthur. Eu só passei para saber como você está. Tô muito triste, Florência. Oh. Não gosto de ver você assim. Não se preocupe, vai passar. Me perdoa por incomodar você. Por favor, não diga isso. Eu estou feliz por você ter voltado para o país e por poder ajudar você. É difícil alguém poder me ajudar. Não tenha tanta certeza. Luísa, eu já vou indo, tá? Teresa, por que não fica pra jantar? Isso acabou, eu já disse. Além do mais, eu tenho certeza de que muito em breve, quem vai sentar pra jantar com vocês é a Paloma. Arthur, o que houve com a Teresa? E não vai me dizer que não aconteceu nada porque ela tava muito mal. Por que que ela tem que manter distância? O que houve? É por causa da Paloma? É porque é melhor assim, Luísa. E perdão, depois a gente conversa. Eu estou de saída. Eu tenho uma reunião com o Rubens. Teresa! Onde vai com tanta pressa, querida? Mas que cara é essa? Eu tô com muita raiva, madrinha. Minha mãe não tem jeito. Você não tem ideia do que ela acabou de fazer. Não, não. Espera. Vamos lá em casa, porque eu preciso contar uma coisa. Não, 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 madrinha. Agora não. Vamos. Não vai levar muito tempo. Anda. Eu tenho uma novidade pra contar. Vem, é rápido. Qual é a novidade, madrinha? Eu resolvi dar uma chance pro Roberto. O quê? Tá pensando em casar com ele? Ah, não, madrinha, não. Não, me desculpa dizer isso, tá? Mas você realmente se interessa por alguém como o Roberto? Bom, ele não é o melhor dos partidos, mas... Mas vai se conformar? Você, que desde que eu era pequena me ensinou a não desistir, a querer sempre mais, porque uma pessoa com a sua categoria, que já costurou pra gente muito importante, gente que tinha muito dinheiro... Ah, você não devia estar pensando num homem como esse pobretão. Filha... Desde que o meu Gustavo morreu, nunca mais vi essa gente rica com quem trabalhar. Mas você sempre falou que é com essa gente que eu tenho que me relacionar. E graças a você, eu aprendi muito sobre eles. Quando eu sair dessa vila, madrinha, você vai voltar a frequentar esse mundo. Ser ou não ser. E eu sou. Tá, eu sei, eu sei. Tudo bem que o Roberto faz serenatas, traz presentinhos, mas daí levar ele a sério... E tem mais. Eu acho que você não ia aguentar mais de uma semana com o Roberto perto de você. Porque você é como eu. E nós duas somos muito parecidas. Eu insisto que tem que falar com o Arthur. Está claro que ele não quer me ver. E também eu prometi que não ia procurá-lo. Tenho que cumprir. Você prometeu isso. Mas eu não. Não, não, no que você está pensando, Florência? Olha só, a esposa do Arthur não me conhece. Então eu poderia ir lá falar com ele em seu nome. Não, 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 não. Você ficou louca. Para que fazer o Arthur me odiar ainda mais e me desprezar? Meu Deus do céu, prima, não seja tão teimosa. Olha, assim vão poder conversar. Não está vendo que ainda se importa com o que ele pensa de você depois de tantos anos? Não dá para continuar assim. Deixa isso nas minhas mãos. Florência, eu tô pedindo. Tô pedindo, não faz isso. Você promete? Ele já refez a vida, não tem mais jeito, tá? Talvez pra ele não.
Mas para você, sim. Então, não me peça uma coisa que eu não vou poder prometer. Mas agora fala sobre a sua mãe. O que ela fez para você ficar com esse mau humor? Hoje de manhã, ela foi até a casa do professor Della Barriera. Ai, filha, para que ela foi lá? Eu não sei. Mas com certeza nada de bom. Ela vai ouvir. Ela vai ouvir. Que coisa, eu já avisei que eu não quero ninguém aparecendo no meu trabalho, mas eles não entendem. Eles quem, querida? O Mariano. Uma vez também ele apareceu por lá e o professor foi muito atencioso. Ai, caramba. Não, você tem razão, querida. Eles têm que respeitar o lugar onde você trabalha e... e te procurar só quando for necessário. Viu só? Viu como você e eu sempre pensamos igual? Só que a minha mãe é teimosa. E por culpa dela, tudo que eu fiz para ganhar a confiança do professor Della Barriera, eu perdi. Ele mudou completamente de atitude comigo depois que a minha mãe falou com ele. Ah, filha, eu não sabia que você vinha almoçar. Que bom! Não, eu não vim almoçar. Mas para você me explicar por que foi até a casa do professor Della Barriera, por quê? Tinha que falar com ele. E sobre o que você tinha que falar com ele? Não gostei do que vi ontem à noite. O quê? Mãe, você foi reclamar com o professor? Você ficou maluca? Você não tinha o direito. Eu tinha sim, Teresa. Esse homem vê você como mulher e eu percebi como ele te olhava. E vocês estavam de mãos dadas. Esse professor tem outras intenções. Isso não é verdade. É, Teresa, ouça bem. Eu vi como ele olhava pra você. Esse homem te olha com outros olhos. Eu sei que tem alguma coisa a mais com esse professor. Por isso eu fui falar com ele. E o que eu vi não era uma relação de mestre e aluna. O que diz sobre isso, Teresa? Teresa, quer me explicar o que a dona Regina falou? Mariano, não é verdade. Eu juro que não é verdade. Não foi assim. Ah, é? Mesmo assim, sua mãe foi falar com esse professor, não é? Eu não sei por que ela fez isso. Dona Regina, diga a verdade. O que, que está acontecendo entre esses dois? Por favor, Mariano. Eu talvez tenha visto errado. É isso. A minha mãe se confundiu, Mariano. Eu juro. Ah, é? Isso é o que nós vamos ver. Onde você vai, Mariano? O que você vai fazer? Vou falar com o professor Della Barriera. Não, Mariano, espera! Não, Mariano! Mariano, espera! Mariano, por favor, não vai até lá! Por quê? Hein? Tem medo do que eu vou falar pra ele? Não, eu não tenho medo nenhum. Mas não admito que duvide de mim. Eu não estou duvidando de você. Mas dele. Quer saber? Eu vou lá me acertar com esse professorzinho. E ele vai me dizer o que quer com você, nem que eu tenha que brigar feio. Não, não, Mariano, não, não. Se você for, terminamos. O que acha que vai acontecer se eu deixar esse cara fazer o que está fazendo? Mariano. Mariano, por favor, não faz isso. Mariano, não. Mariano, não, por favor. E o Mariano? Ele já foi. Foi lá armar um escândalo na casa do professor. Me perdoa, Teresa. Eu não queria causar um problema com o Mariano. Mas você causou. E muito grave, mamãe. Não aconteceria se tivesse se dado ao respeito com o professor. Cala a boca. Você nem sabe direito o que aconteceu e já vai logo me acusando. O que está havendo? Por que estão brigando? Porque a minha mãe me meteu num problemão. Ela insiste que o professor Della Barriera está interessado em mim. E foi até lá reclamar com ele. Você fez isso? Fez. E se por sua culpa eu perder a oportunidade de trabalhar com ele e de estudar na faculdade, eu nunca vou perdoar você, mamãe. Nunca. Peraí, dá pra explicar o que aconteceu? Temos que resolver isso, por favor. Eu tenho que ir, papai. Porque o Mariano também escutou o que minha mãe disse e foi reclamar com o professor Della Barriera. E sabe o que ele disse? Que vai acabar com ele. Táxi! Táxi! Rápido, moço!
Vai, vai. Por que você fez isso, amor? Deveria ter falado antes com a Teresa, não é? Ela não escuta e sempre faz o que quer. E se eu fui falar com aquele professor, foi porque eu tinha motivos. Ontem se olhavam de um jeito. Até de mãos dadas eles estavam. Eu sinto muito, mas meu pai não me deixa outra opção. Moço, depressa, não dá pra ir mais rápido. Eu não posso ir mais rápido por aqui, podem me multar. Então, faz o que for necessário, olha, pega outra rua. Olha só, eu pago o dobro, mas por favor, acelera, eu tenho que chegar lá. Arthur, eu tava te esperando. É por causa da Teresa? Ela disse alguma coisa? Você me traiu. Você prometeu que não ia dizer pra Teresa que sabia que ela tinha falado com a Paloma. Isso agora não tem importância. É claro que tem. Porque a gente estava achando que você estava agradecido e não queria saber mais da Paloma. No entanto, acabou jogando na cara da Teresa que ela se meteu na sua vida. Não foi por causa da Paloma. A mãe dela veio pedir pra eu cumprir a minha palavra de ajudar a Teresa sem nenhum interesse pessoal. O quê? Ontem à noite eu estava muito alterado. E a Teresa estava tentando me tranquilizar, mas aquela senhora entendeu tudo errado. Ai, Arthur. E eu estava pensando que entre vocês... Bom... Que você estava apaixonado por ela. Entre a Teresa e eu não pode haver nada. Mas por que não? Dá na cara que você está interessado nela e ela está arrasada. Está muito magoada com o que você está fazendo. Por favor, Arthur. Fala pra mim o que sente por ela. Eu não sei. A Teresa é uma moça maravilhosa, mas ela é minha aluna. E trabalha pra mim. Se você quiser, isso pode mudar. O importante... É aceitar que a ama. Professor? Sim. Tem visita. Quem é? Agora entendo por que a Teresa disse que o professor tinha mudado tanto. Como tinha mudado? Pois é. Hoje ele estava muito diferente com ela, como se tivesse perdido a confiança. Olha, é melhor, porque ele estava passando dos limites, você não acha? Regina, eu acho que você está errada. O Armando tem razão. Você devia ter falado com ela antes, porque com isso só vai conseguir que ela se afaste mais de você. Mas eu não podia deixar passar, comadre. Me entenda. Eu prometo que vou falar com ela e vou tentar dizer que você agiu por impulso. Oi? Oi? Como é que vai a mulher mais linda de toda a vila? Quer dizer, de toda a galáxia. Você não tem vergonha. Como se atreve a me dirigir a palavra? Depois conversamos, comadre. Está bem, comadre. Até logo. Até logo. Olha, eu venho aqui em missão de paz para conversar com você e contar que é o seguinte... Você é pior do que eu imaginava. Não só esqueceu rapidinho tudo o que sentia por mim, como também pretende se juntar com aquela outra. Tá com ciúme da gringa, né? O quê? Você tá com ciúme da Tracy. Com ciúme, eu? Eu? Ah, tá. Daquela gringa, eu. Mande entrar. Sim, senhor. Vai deixar essa pessoa entrar? Vou, Luísa. Chegou o momento de enfrentar as coisas. Eu percebi que deixar as coisas para depois não ajuda em nada. Então, por favor, deixa a gente conversar a sós. Entre, por favor. Obrigada. Como vai, Arthur? Bem. Pode se sentar, por favor. Obrigada por me receber. Sei que a última coisa que esperava era me ver aqui. Depois de tudo que aconteceu entre Paloma e você. Eu não estou surpreso. Sei que ela mandou você aqui. Você está enganado. Ela não queria que eu viesse. Por favor, pare com esse joguinho e diga logo o que a Paloma quer depois de tantos anos. Eu vim pedir. Eu vim suplicar para falar com ela. Converse, mesmo que seja pela última vez. E pra quê? Eu não entendo o que ela pretende com isso. Ficar tranquila. Por favor, faça em nome de todos os momentos que viveram juntos. Eu não sei se seria conveniente agora. Já passou muito tempo eu e sei. Ela... Eu sei. Sei que as circunstâncias mudaram. E que não são mais os mesmos. Mas a Paloma está sofrendo. Não por minha culpa. Eu sei.
Foi ela que tomou uma decisão errada. A Paloma foi quem me deixou. Então não me venha agora dizer que... Ai, por favor, fale com ela. Eu juro que ela não quer te fazer sofrer. Só quer falar com você. Contar as razões dela e acabar com todos os fantasmas do passado. Você não gostaria de fazer o mesmo? Aqui está o meu cartão. Tomara que você decida falar com ela.